Amiga, tenha calma sobre o que dizem de mim. Não fui para a cama com o seu querido, mas ainda uma visita depois vais te arrepender. Não bata minha porta, não tenho nada pra dizer. Foi o teu querido que me procurou, me acamba. Até prometeu me pagar uma casa no Quilamba. No meu aniversário prometeu me trazer os lambas. Não aceitei, não sou mulher de facilidade. Com alguém já estou, não encontro felicidade. Não sou assim, não quero acabar mal. Não quero ser o alho na panela sem. Mas um homem só pra...